Os últimos anos significaram uma verdadeira transformação digital nos meios de pagamentos. O PIX, que completou dois anos esta semana, registrou uma forte e rápida adesão e já é o meio de pagamento mais utilizado no país. O dado faz parte da pesquisa realizada pela Confederação Nacional de Dirigentes Logistas, CNDR, e pelo SPC Brasil, em parceria com o SEBRAE. De acordo com o um levantamento, o PIX é utilizado por 67% dos consumidores, um crescimento de 27 pontos Percentuais Comparado ao ano passado. O cartão de débito vem em seguida com 42%, crédito 35% e dinheiro 22% da preferência. Entre os motivos para o uso do Pix está a rapidez e a praticidade, como explica o gerente executivo da CNDL, Daniel Sakamoto. A gente pode destacar aí a rapidez do pagamento, praticidade e ausência de custos, taxas ou tarifas em geral. É, a pesquisa mostra também que 98% dos consumidores, ou seja, praticamente todos os consumidores possuem uma chave pix cadastrada. E o pix ele se mostrou aí uma forma de pagamento muito útil para transferência de recursos entre amigos e parentes, compras na internet, compras de supermercado, pagamento de prestadores de serviços, restaurantes e consultas médicas. Então é importante que o lojista aí tenha conhecimento do pix e ofereça como forma de pagamento para os seus consumidores. Outras novidades no mercado de meio de pagamento é a disponibilização do QR Code. A pesquisa investigou os motivos da relutância no uso dessa modalidade. O mais mencionado é o fato da maioria dos estabelecimentos não aceitar essa forma, 45% deles. A pesquisa também mostra que, entre os internautas que não utilizam o WhatsApp como meio de pagamento, o motivo mais citado é o fato que a maior parte dos estabelecimentos não aceita esse meio. O QR Code é uma forma de pagamento que está crescendo o interesse do consumidor, mas que ainda falta, por parte dos estabelecimentos, uma maior aceitação. No caso dos pagamentos via WhatsApp, é, já há um amplo conhecimento, mas ainda falta um pouco de aceitação e os consumidores ainda sentem uma certa insegurança para usar essa forma de pagamento. Então a gente acredita que é uma questão de tempo, tanto para o QR Code quanto os pagamentos via WhatsApp, cair no gosto do brasileiro é uma tendência e no médio prazo certamente isso vai estar tá de uso recorrente. Aí pela população. O levantamento aponta ainda um expressivo crescimento no número de consumidores com contas em bancos. O percentual de internautas brasileiros que possui esse serviço alcançou 96% este ano. No ano passado, era 86%. A maioria dos entrevistados possui conta em bancos com agências físicas e, ao mesmo tempo, em banco digital. Agência Rádio Web, produção e reportagem, Alexandra Fiore.